Aí, galerinha. Linda capivara. Aí, ó. Já pulou dentro d'água. Foi só me ver. E aí, galera? Linda capivara. Esse é o canal interagindo com pássaros e animais, né? Hoje aqui, fazendo esse pequeno vídeo, logo de cara já vi uma capivara. Linda capivara. E a vocês aí, galerinha, para se inscrever no canal, mandar aquele joinha. Tô precisando de horas. Já tenho já os inscritos, graças a Deus. Faltando as horas. E meu cachorrinho aqui, minha companhia. Lindo lugar, né, galera? E é isso aí, galerinha, esse é o canal interagindo com pássaros e animais. Pedindo a vocês mais uma vez aí para se inscrever no canal, mandar um joinha, né, também. Pedir a vocês também para compartilhar o vídeo, né, muito importante, e compartilhar o vídeo. E é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E Ele quer, galera.